Jornal do Carniça. Antônio Fagundes vai a... Antônio Fagundes vai a lançamento de filme com visual moderno. Moderninho? É, que tem um acento no O. Moderninho. Aprendi a falar essa palavra, visual moderninho. Kauan Raymond! Kauan Raymond! Qual não? Kauan! Kauan Raymond fala sobre papel como chefe do tráfico em novo filme. É que ele é um chefe do tráfico do papel. Porque papel não tem tráfico, doutor. O papel tem é reciclagem, que ele é reciclado. O senhor leva pra fábrica, ele se recicla. Como é que um papel dele tem tráfico? Não, realmente, o senhor tá certo, tem. É, pra poder enrolar a Elva maldita. Romance em Caio Castro e Maria Casadevalle. Casadeval viajam junto ao Leitoral da Bahia. Eu sou da Bahia, de São Salvador. Eu sou mensageiro de muita paz e de muito amor. Fresca! Jornal do Carniça.